hardly express my mixed emotions at my thoughtlessness. After all, I'm forever in your debt. And woman, I will try to express my inner feeling and thankfulness for showing me the meaning of success. Aliás, lutou sempre também por esse princípio. É recordado hoje, também aqui neste magnífico espetáculo, mas é recordado também por todos como uma líder venerada por um povo reconhecido. Don't cry for me, Argentina, ou, se preferem, não chores por mim, Argentina. Vamos então recordar Eva Perón. Thank you.